Motor V6 Mitsubishi. Olha isso. Correia dentada. Você consegue perceber um V na correia dentada aqui, ó? Tchan, tchan, ó. Claramente você consegue enxergar um V, não é mesmo? Vamos fazer uma revisão nessa Pajero Dakar V6 gasolina. Aí quando a gente desmonta, olha lá, um vazamento aqui embaixo. Um vazamento atrás. Esse retentor merejando. Esse outro diretor do outro comando também merejando. E aí, claro, com redentado. O cliente comprou essa caminhonete agora. Está preparando ela para fazer atendimento num local de pescaria, de turismo de pesca. E a gente falou, ó, de correia dentada nessa quilometragem é bom checar. Olha o tamanho da correia dentada. Ele tá olhando tudo aqui. Olha o vazamento de água nessa mangueira. Tinha vazamento de óleo nas tampas de válvula, mas o motor tá ótimo, né? A gente olhar pro motor, olha como é que tá. Não tem borra, não tem nada. Ou seja, bem cuidado esse veículo mesmo. Ele comprou como de único dono. E realmente é de único dono, não, de histórico de manutenção, ó. E realmente a gente vê que pelo menos óleos, o lubrificante desse motor. Essa caminhonete tá por volta de 120 mil quilômetros rodados. A gente tá fazendo uma revisão, vai fazer uma troca total de fluidos, retentores, vamos checar essa bomba d'água. Esse pistão acionador da correia aqui, esse tensionador da correia, olha como é que ele tá aqui, ó. Perceba bem que esse tá meu dedo lá, olha a quantidade de terra que tem ali no pistão acionador. Então a gente vai desmontar, vai acabar de desmontar tudo isso aqui, tirar essa correia fora, tirar esses tensores, retentor, lavar essas polias, checar aquele pistão acionador. Vou aconselhar ele a trocar essa correia dentada. Que ele falou que como essa caminhonete fez sempre revisão concessionária, que a correia estaria nova. Eu não está nova, essa caminhonete está com 120 mil quilômetros ou por volta de 120. Então a gente precisa fazer aqui uma checagem e trocar essa correia. Tava pegando, algo estava pegando aqui nesse tubo do ar-condicionado. Vamos corrigir isso. Vamos colocar alguma proteção ali. E vocês vão conferir todo esse serviço, essa revisão, numa Pajero Dakar V6 gasolina da Amazônia Fishing Lodge. A caminhonete está sendo preparada para dar assistência aos turistas que vão fazer este turismo de pesca. E você pode já aproveitar e fazer um caminho em Belidade de Compostela e já fazer um turismo de pesca. E nós vamos conferir um serviço completo dessa Pajero após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações, aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, seu canal preferido, o seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fãs. Gostou? Olha aí, Mitsubishi Pajero Dakar V6 a gasolina. Vamos fazer uma revisão brutal, como vocês viram na introdução do vídeo. Já desmontamos a parte da correia dentada, já desmontamos a parte ali da descarbonização. E vamos mexer em vela, junto à tampa de válvulas, correia dentada, vazamentos
alguns vazamentos de água localizados ali. E aí, para isso, a gente já tirou as peças do motor e está ali na bancada, já devidamente protocolizada essas peças. Protocolizada. A gente colocou ela aqui. Como já está tudo desmontado, a gente está lavando. A gente está fazendo a parte do motor, né? A famosa parte de cima da revisão. Encostamos a caminhonete. Quando tiver tudo pronto ali, a gente vem, coloca ela na posição de trabalho ali, monta, põe no elevador e faz a parte de baixo. Mas vamos lá, que eu quero mostrar para vocês as peças protocolizadas. Vocês querem ver? Certamente que sim. Vos apresento o protocolo Águia de descarbonização e lavagem de peças para revisão. É uma caminhonete a gasolina, verdade. Às vezes não precisa, não tem tanta necessidade de uma descarbonização como o motor a diesel, mas as peças que a gente tirou ali de cima da caminhonete para fazer o serviço estão sendo protocolizadas. Olha a higienização deste alojamento do filtro de ar. Olha o detalhe dessas peças. Olha a mangueira do filtro de ar. Olha essas peças aqui. Olha isso. Olha aqui. Nossa. É lindo de ver, né, senhores? É lindo de ver. Algumas peças estão aqui. Olha os dutos do coletor de admissão. Netão, como é que estava antes, Netão? Pois é. Na correria santa, o pessoal já agarrou na orelha e estão limpando, estão mexendo, estão trabalhando. Olha aqui. Mais uma peça aqui sendo... fazendo acabamento, olha só. Olha isso. Certo, tá limpando aqui, ó. Descarbonizante, certo? Limpa contato, dando aquele talento na peça aqui, senhoras e senhores. Como vocês viram, o pessoal tá na hora da pizza ali agora. São 15 horas e 47 minutos, a famosa 3h47 da tarde. Então o pessoal que tá aqui, estão agarrados na orelha da pizza. Enquanto isso, a gente vai fazendo essa manutenção aqui na peça da caminhonete, ó. Olha aqui. Olha aqui. Olha a tampa da correia dentada. Ó. Este é o serviço que a gente oferece, meus senhores. Protocolo Águia. Uma forma superior de manutenção automotiva. Olha isso. Todas as peças que a gente vai fazer revisão no carro. Olha a latinha vazia de arma secreta aqui. E outra revisão. Todas as peças que a gente vai fazer a revisão no veículo são devidamente limpas, lavadas, higienizadas e voltam para o veículo dessa maneira. Certo? E ainda passam por um pente fino que estão fazendo ali. Passam por um pente fino, senhoras e senhores. Show de bola? Sensacional, né? Sensacional. Então, vou fazer o seguinte. Essa caminhonete... amanhã, hoje é uma segunda-feira, estou gravando esse vídeo. Eu, não necessariamente que essa caminhonete, que esse vídeo irá ao ar numa segunda-feira. Então vamos fazer o seguinte, talvez amanhã terça ainda, obviamente hoje é segunda, quarta-feira eu vou viajar, vou fazer aquele curso de câmbio automático que vocês viram. Aí vai ficar de quarta a terça sem eu gravar vídeo. Eu não sei como vai estar o andamento do serviço, mas a gente, o final a gente pega, beleza? Mas aí até quando esse vídeo for ao ar, a gente explica melhor, que eu não vou explicar agora algo que, quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, já terá passado a revisão da caminhonete. Show de bola, né? Mas é isso aí, vamos lá então. Olha só o perito MIG na hora do lanche. Rapaz, mas tá gostoso isso aí, hein? Que é isso aí? Pizza. Pizza? Nossa, que gostoso, hein? Rapaz, tá de tempo, olha lá. Não, olha só como que ele tá estiloso hoje, olha aí. Bom. Tá vendo aí? Essa oficina tem pizza no lanche, seus senhores. Pizza no lanche. Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Voltamos a caminhonete pro elevador. Senhoras e senhores, que exemplar de Mitsubishi V6. Que exemplar. Eu dei aquela olhada embaixo. Peças bem com a tinta de fábrica, quase que intacta. O cardan. O cardan está até brilhando. Aquele controle de qualidade da montagem. Parte traseira, freios. Nossa, a caminhonete está excelente.
excelente. Foi comprada no Sul. Se eu não me engano, foi comprada no Sul essa caminhonete. Olha ali, senhores. Aqui na frente, ó, você bate o olho aqui, ó, e você vê tudo original no seu devido lugar. Certo? Olha o controle de qualidade que eu falei aqui, ó. Aqui tem um, aqui tem outro. Lembra da aula sobre curvatura do terminal? Então, a curva para dentro e o pneu ficar para frente. Se esse terminal fosse atrás da bandeja, seria ao contrário dessa curva. Vocês lembram disso, né? Aqui a parte da correia dentada também. A gente vai tirar, desmontar. Assim que chegar a peça, a gente desmonta e lava. Olha esse chassi, rapaz. Olha aqui na frente. Originalíssimo. E o pessoal dos três diamantes agora vão ficar demais, hein? Olha aí. Nossa, que exemplar. Ó, as etiquetas aqui na caixa de direção. Sensacional. Sensacional. A direção, ó, GTEC original, JTKT, GTEC, a gente lê como GTEC, mas escreve aí, ó, JTKT, GTEC, beleza? Ó, cuidado, SRS é o airbag, né? Então, senhoras e senhores, olha aí, exemplar, nota 10, o óleo do câmbio foi drenado, foi tirado, o cárter foi tirado, olha o óleo do câmbio aqui, pessoal, já agarraram na orelha. Esse óleo de câmbio deve ser original de fábrica. O filtro tá ali. Será trocado também. Vocês sabem como é que é nosso protocolo de troca de óleo de câmbio. Como eu cheguei aqui agora, o pessoal já tinha lavado o cárter e tudo. O cárter tá até lavando ali. Olha aqui. Olha o cardan dianteiro. Olha a marca de controle de qualidade ali. A pinta da qualidade. Tá dando pinta de qualidade, hein? O cardan traseiro que me chamou a atenção, senhoras e senhores. Olha a qualidade dele. Vocês estão vendo que eu falei ali agora? Tá até brilhando aqui o cardan. Olha aí. Ó. Tanque. O filtro de combustível aqui. Câmbio. Sensacional, hein? Sensacional. Caminhonete, olha por baixo dela. Acho que o cliente não sabe que ela tá tão boa assim. Se ele comprou, parabéns, hein? Parabéns. Caminhonete interessantíssima. Vocês lembram que eu já mostrei reparo interno na parte da lata interna aqui? Geralmente as pessoas só fazem o Zeba, né? Ele só dá tratamento por fora. Por dentro fica vestígio. Já até mostrei em shorts pra vocês. Aqui a gente bate o olho, ó. Tudo devidamente original. Capial original. O step eu acho que nunca rodou, acho não. Sou capaz de apostar que nunca rodou, olha aqui. E o step, e essa caminhonete vinha com Pirelli Scorpio de fábrica, né? Obviamente, na revisão a gente vai tirar esse step fora. Vamos olhar o ano dele, vamos calibrar. O ano tá aqui, ó. Décima, aqui, ó. 11ª semana de 2012. Do ano da caminhonete, né? 2012. Que relíquia, senhoras e senhores. Pajero com 11 anos, que relíquia. É, meu amigo. Quando eu disse pra vocês já, quando eu digo que esse modelo aqui de Mitsubishi é bom, eu falo sério, meu amigo. Eu falo sério. Ó, ela é 12-13, certo? E tá com 122 mil quilômetros rodados. E eu sou capaz de apostar com vocês que realmente essa quilometragem é real nela. 11 anos de uso e está com 120 mil km mesmo. Muito bom. Muito boa. Excelente caminhonete. Então vocês estão acompanhando, óleo de câmbio, óleo de diferenciais. Fazendo a troca total de lubrificantes aqui nesta caminhonete. E claro, não se esqueçam. Venha fazer o caminho BDA de Compostela e aproveite para conhecer o Amazônia Fishing Lodge Telespires, lá no Rio Telespires. Vai ser turismo de pesca. O telefone de contato está aí, ó, 66 35 21 8490. As redes sociais. E
Instagram e Facebook, tá na tela aí. E você aproveita, vai lá, vem conhecer o rio Telespires. Não conhece o Telespires? É gigantesco, lindo. Vem conhecer o rio Telespires, aproveita, faz uma pescaria. Lá tem toda a infraestrutura de turismo, é pousada, Wi-Fi, internet, energia, barco. Você aluga a diária e os pescadores profissionais vão com você, vão te ajudar, vão te auxiliar, enfim. Quer conhecer o Mato Grosso? É daqui lá, dá por volta de 500 quilômetros. É uma pernada, mas vai valer a pena. Você aproveita, vem para cá, deixa o caminhonete uma semana aqui fazendo uma pedeatificação. E você vai lá pescar. Ah, passou semana lá, olha que beleza, sensacional, hein? Nota 10, hein? Então vamos lá, senhoras e senhores, vamos agarrar na orelha deste exemplar sensacional de Pajero V6. Lembrando, vocês, não é diesel, essa é uma V6. Como eu falei para vocês, este serviço aqui foi no período do curso do câmbio automático lá da Autotec. E o menino chinês, neste meio tempo, né, neste interim, ele já montou as tampas de válvula. Olha aí o protocolo ar, senhores. Já montou, tirou toda essa parte de cima aqui, colocou de volta. Olha lá. Retentores. Já trocou o retentor, tampa de válvula. Agora vamos trocar os retentores do comando aqui e do virabrequim. Estavam os três vazando. As peças chegaram, vamos retomar esta manutenção, certo? Olha a limpeza que está aqui no alojamento da correia. Sensacional, né, Celso? Sensacional. Olha lá. Chique show, não é mesmo? Chique show. Então agora vamos pegar para terminar aqui agora. Chegou algumas peças que estavam faltando. A Mitsubishi tem esse, como eu fiz um comentário em outro vídeo até, a Mitsubishi, o problema dela é esse, peça. Tem até uma Dakar Diesel ali escrito nosso, que tá lá parado, serviço, esperando as peças chegarem. Certo? Tem que pedir peça, e é difícil às vezes achar uma peça de qualidade. Peça Xing Ling é fácil, de qualidade, aí meu amigo, você tem que penar. Sem falar que a gente ainda pode comprar alguma ou outra peça falsificada. Por isso tem que ter muito critério na hora de comprar peça. Correria santa, senhoras e senhores, mas veja aí, correia dentada nova no lugar, olha que beleza, peguei aqui no finalzinho, ó. Esse tensionador aqui que deu trabalho para achar, hein? Esse tensionador aqui deu trabalho para achar, mas tá aí, chegou, retentores novos, tudo devidamente higienizado, olha só a limpeza aqui, gente, o pote, parafusos lavados, olha isso. Menino chinês agarrado na orelha. Olha só aqui, ó. Olha aqui. Todos os parafusos devidamente lavados. Suporte lavado. Ó, tudo. Tá vendo? Então, este aqui é o protocolo AG, senhores. Protocolo AG é uma forma superior de manutenção automotiva. Foi feita uma limpeza na tubulação TBI. Olha só a limpeza que tá aqui. Tava muito carbonizado, Chino? Não, né? Botou gasolina. Tava sujinho. E essa parte aqui, senhor, ele fez quando eu estava em viagem. O menino chinês. Então daí, ó. Olha só. Então agora vamos montando. Sensacional. Daqui a pouco a gente escuta a melodia dele, né? Vamos escutar essa melodia aí. Menino chinês. Olha. Vamos falar a verdade, né, senhoras e senhores? É um serviço diferenciado, não é mesmo? Correias novas. O radiador também foi condenado, a gente tirou fora, estava bem deteriorado, aquele, como eu já expliquei para vocês, podre, né? A gente chama de podre, né? Tava podre. Olha só. Olha isso.
Sensacional, né, meus senhores? Sensacional. Estamos agarrados na orelha da V6ona aqui, hein? Ei, mas eu quero ver essa melodia. Reservatório da gasolina. Todo carro flex tem esse reservatório aqui para auxiliar na partida frio, certo? A gente tirou fora, a gasolina estava podre. No momento a gente tirou e aí eu esqueci de mostrar antes. Mas está aqui, já limpo o reservatório para voltar para a V6ona. Olha aqui. Usar gasolina aditivada. Tá até na tampa, ó. Usar gasolina aditivada. Ou você põe a gasolina e bota um pouquinho de aditivo Bardal na gasolina. Beleza? Então está aqui higienizado. Tem até um shorts que eu botei há alguns dias, de um Hilux Flex, que isso aqui tava até podre dentro, caindo sujeira de dentro, de tão sujo que tava. Então vocês estão percebendo aqui essa... Mais um detalhe na revisão, completinho, estamos fazendo essa V6ona, para ela ficar Top Gun. É costume, ou é prática, você desmontar uma caminhonete e colocar as peças dela dentro dela. A gente colocou aqui, ó, o papelão, e aqui está uma das últimas peças que serão montadas ali. O alojamento do filtro de ar do motor, olha aí. Foi devidamente limpo, higienizado, montado, lavou mangueira, lavou duto, lavou tudo, senhoras e senhores, aqui, ó. Agora, volta para a caminhonete. Algumas espécies estavam aqui, só tem ele agora, por quê? Porque a maioria já está devidamente aplicada. Olha lá. Devidamente aplicada. Show de bola? Aqui, ó, o... reservatório da partida frio, vocês viram ele lá fora desmontado, limpinho. Agora só abastecer com a gasolina nova. Não esqueçam. Olha aí, gasolina aditivada. E sabe uma coisa que eu aconselharia a vocês? Colocar aqui dentro dessa gasolina, coloca uma gasolina comum. A Bardal, ela tem um aditivo para carro elétrico. Não é tão aditivo para carro elétrico. Porque apaga. Aditivo para veículo híbrido, que tem a motora gasolina, motora combustão, motor flex e o motor elétrico. Porque a gasolina dentro do tanque de um veículo híbrido vai ficar mais tempo lá dentro, ou seja, com maior tendência a apodrecer. Aí você, a Bardal, desenvolveu um aditivo para este veículo para manter a gasolina por mais tempo. Então ali no reservatório de partida frio é interessante você colocar um aditivo como esse. Beleza? É, Bardal, eu vi lá no Museu da Bardal. Eu vou ver qual que é o nome do produto, coloco uma fotinha dele do ladinho agora para vocês acompanhar qual que é. Então ali, ó, sempre colocando gasolina nova, limpa, põe a gasolina comum e você aditiva ela. Pronto, coloca uma comum e você aditiva. Beleza? Nota 10, né? Nesse exato momento vamos fazer duas coisas. Vamos escutar a melodia e vamos começar a diálise do câmbio automático. Olha lá, menino chinês abastecendo o óleo. Olha que serviço belíssimo, senhoras e senhores. Olha só, radiador novo. Radiador deu trabalho para achar, hein? Mas tá, a gente agarra na orelha e mata no peito. Show de bola, né? Olha lá, vamos escutar. Depois a gente escuta a melodia. Primeiro vamos ver a diálise, que já está na segunda etapa. Começou a sangria ali, começamos a diálise, certo? Vocês escutaram esta belíssima melodia. Quando a gente terminar o serviço dela, a gente faz aquela, ouvindo o urro deste belíssimo motor V6. Esses motores de alta cilindrada têm um barulho inigualável, não é mesmo? Sangue espanhol sendo abastecido aqui. E o detalhe, senhoras e senhores, olha lá,
Como ela estava com aditivo verde, a gente tem o aditivo também verde, certo? Agora, com Bardal, certo? E a gente colocou o verde. Netão, qual que é a diferença entre o verde, o rosa, o amarelo, o azul? Vamos fazer o seguinte. Faremos uma live com a Bardal para falar sobre aditivo, sobre aquelas amostras lá do óleo diesel. E nessa live você vai perguntar, beleza? Aqui está ele mesmo, menino chinês. Estamos com o Binandinho hoje, olha lá o boné do chinês, olha o boné que eu tô usando. É o protocolo Águia aí, ó. Eu fiz um vídeo da tampa traseira e achei que era o meu boné, não, era o boné anterior. Esse aqui é o protocolo Águia, agora é 2025, beleza? E já acabou também. Sucesso absoluto os bonés da Águia, já acabou também. Vou ter que mandar fazer 1000 bonés de uma vez, menino chinês. Mas é isso aí, senhoras e senhores. Olha lá. Sensacional, né? Então, a diárese do câmbio, assim que o óleo lá embaixo sair daquela maneira que tá aqui em cima, aí vai estar limpo, trocado, feito a troca completa do sistema do câmbio automático. Show de bola? Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Muito bem, senhoras e senhores. Finalizando o serviço na V6ona. Olha isso. Vocês acompanharam uma jornada fabulosa, uma revisão de um motorzão V6 a gasolina. Essa caminhonete aqui, o Varnison de Brasília, tem uma igualzinha. Tá beirando 100 mil quilômetros. Ele me falou essa semana comigo, nós estávamos trocando as ideias sobre manutenção, peça, ele me falou. Olha isso. Feito de aço, lavado. Show de bola, né? Agora, a gente vai fazer o quê? Acho que falta conferir alinhamento, eu acho. Vou ver, já alinhou, China? Já alinhou? Vai alinhar ainda, né? Vamos alinhar ela. Vamos sair para a volta inaugural, que ela já fez alguns testes aqui na cidade. E aí nós vamos entregá-la. Ficou pronta. E eu já falei para vocês, né? Gosta de pescar? A Amazon Fish, a Amazônia Fishing Lodge, no Rio Telespires. Olha lá, contato 663521-8490. Deixa a caminhonete aqui, fazer o caminho BDA de Compostela. Vai lá, passa uma semana lá com eles e fala que você conseguiu contato aqui comigo, que eles vão te dar 10% de desconto. 10% não garanto não, mas vão te dar um bom desconto, beleza? Eu vou falar com eles o que eles podem dar desconto para vocês. Se falaram que pegou contato aqui pelo BDA 4x4. Show de bola? Ah, falta esse detalhe aqui, ó, as buchinhas. Vamos trocar essas buchinhas aqui, ó. A bucha traseira da V6 sempre estraga. Não, aqui na verdade tem que trocar a bieleta. Enfim, vamos mexer. Só falta isso aí agora. É tanto detalhe, né? Mas vamos lá. E aí vão levar para abastecer? Ah, não poderia faltar. Graxa azul. Graxa azul. Azul. A graxa azul resolve todos os nossos problemas. Graxa azul. Caneta azul. Sensacional, né? Que vídeo top, hein?
o detalhe do protocolo Águia. A gente providenciou o adesivo de radiador verde, porque a caminhonete já estava usando o verde, a gente vai permanecer, certo? E aí, como eu falei durante esse vídeo, faremos uma live com o pessoal da Bardal e vocês vão perguntar para eles as cores. Então, você sabe, eu sei, mas não quero contar agora, só para vocês que é live. Então, você vai perguntar na live qual a diferença entre as cores dos aditivos, beleza? E aí vocês vão saber e vão fazer essa pergunta lá. Menino chinês terminando, fazendo a checagem final. Fazendo a checagem final. A dica que eu já ensinei vocês: aditive o reservatório da gasolina de partida frio. O menino chinês vai colocar ali, aqui no reservatório aqui. Vamos tirar esse aditivo, nós vamos colocar no tanque dela já. Mas antes de colocar no tanque, a gente vai colocar aqui na partida frio já. Vamos colocar ali duas tampinhas de aditivo Bardal para o combustível. Nesse caso aqui, obviamente, é o carro flex, uso flex. Né? Você sabe que cada... É, dessa aí põe uma meia, né? Deixa eu ver. Aí sim, tá bom. Então daí tá ótimo. Olha lá, vamos colocar aqui agora. Então você faça isso. Aditive o reservatório de partida a frio. Todo veículo flex, a grande maioria dos veículos flex vem com essa partida a frio. Vocês viram um shorts que eu coloquei algum tempo atrás com um reservatório de gasolina totalmente podre, com borra dentro, com tudo, de uma Hilux Flex. Então, portanto, faça isso. O restante a gente vai colocar no tanque, vamos levar para abastecer e vamos sair pro teste rodoviário agora no Pajerão V6 aqui, que ficou muito style, hein? Show de bola! E aí, gostou? Após uma longa jornada em busca das peças originais, de marca, de qualidade, o serviço pronto. É fácil até fazer um serviço como esse. Comprar qualquer peça sem critério. Agora, peça original, de qualidade,
tá difícil. É um esforço hercúleo fazer um serviço como esse. Mas tá aí, olha que resultado, olha que caminhonete magnífica. Olha que caminhonete magnífica. Vocês acabaram de ver esse clipe, que eu acho legal pra caramba, não sei se vocês gostam. Se vocês acham legal esse clipezinho aí apresentando a caminhonete, escrevam aí no canal. Clipe! No canal não, escreve nos comentários aí, clipe. O que nós vamos fazer agora pra encerrar? O que nós vamos fazer agora pra encerrar? Nós vamos escutar a melodia. Sempre escutar essa melodia. Não há como não escutar a melodia. Eu vou levantar o capô aqui agora. Vamos esperar aparecer esse barulho da lixadeira. E aqui nós garra na orelha para escutar a melodia e encerrar o vídeo. Show de bola? Reservatório da partida frio abastecido e aditivado. Siga essa dica que eu mostrei para vocês. Coloca um pouco de aditivo lá ali dentro para conservar aquele combustível, que fica por muito tempo ali, não é mesmo? E aqui está a usina de força V6 Mitsubishi. Vamos escutar essa melodia. Partida! Oh, máquina! Acelera! É muita melodia. Até poeira no zóio vem. Nossa, rapaz. Olha, rapaz. Que isso, hein? Vamos falar a verdade. Um motor V6 turrando é lindo, né? Você viu que turrada perfeita? Que maciez de funcionamento. Que relógio, ó. Ó. Acelera de novo aí. Que é isso, meu amigo? Oh, isso aí, rapaz. Desta maneira, encerramos mais uma jornada, uma odisseia, revisão pós-compra de uma Pajero V6. Pajero Dakar V6 2012-13. Eu falei que eu não entrei dela no último vídeo. Eu falei a quilometragem? 122, 132 a quilometragem dela. Nota 10, né? Nota 10. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até a próxima. Vídeo top, como todo mundo é top, se Deus quiser. E aquele abraço. Antes da gente ir embora, você acredita que colocaram a câmera pra trás? Essa câmera tava virada pra trás, assim, ó. E na baba de água a gente viu. Falei, ué, o que aconteceu com essa câmera? Só que eu acho que não foi o instalador da câmera, foi o pessoal do adesivo que se confundiu. A gente já corrigiu pro cliente ali.